Sarayı yak etsin. No portão. Vamos levar no portão. Vamos levar no portão. Temos o portão. Tira o portão e vê se... Olha, eu lembro-me para pôr a gravar isso. Não é? Thank you.
a gravar essa merda. Olha, aquela coisa de ardinhas que deixa gravar, não é? Na cenário. Aquela coisa de carne. Eu só passar com ano, não sabe? Já esqueceste deles também.